Olá, bom dia. You don't go there. Okay, I go there. Yeah. Oh, yeah, that was like an orchestra conductor. Yes, you are the master. A música foi sempre muito importante para mim, sendo filha de uma bailarina de compositores, da música dos compositores clássicos espanhóis, Manuel de Falla, Isaac Albéniz, Henrique Granados. A minha mãe fazia concertos de castanholas com uma grande orquestra, portanto, em casa, no Porto. Eu vivi no Porto até aos 20 anos, só depois é que fui para Barcelona. Eu ouvia muita música clássica, sempre ouvi muita música clássica. A música sempre foi importante, mas quando eu fui para Barcelona e comecei a sendo bailarina, depois fiz burlesque, depois fiz mimo, depois fiz muitas coisas, eu não tinha nenhuma vocação determinada, andava à procura. E ao mesmo tempo era um trabalho epidérmico, porque era a terceira geração de artistas da minha família, e alimentício, era uma maneira de eu me manter, mas não era aquela vocação. Só depois de gravar o meu primeiro disco, quando eu já tinha 35 anos, quando eu gravei o meu primeiro disco aqui em Portugal com a Amy Valentino de Carvalho, eu comecei a perceber que o que tocava mais dentro do mistério daquilo que eu sou e do que eu sinto e da vida era o fado. Achas que mantenha a sociedade? Não, pois não. Um bocadinho. Um bocadinho normal. Normal comigo, não sei o que é. Muito ou pouco, normal é como eu decidi. Um minuto ele tosse. Ah, ok. A mim não me importa que tu comeces antes, dá-me, mas é tempo nessa frase. Estás a ver? Para eu fazer, não vou fazer. Com um minuto ele tosse cheia, não vou fazer okay, assim. Ok, então pronto, mas a entrada podemos ir juntos. Não, faz como tu quiseres, está certo. Com um minuto ele tosse cheia. É isso, Perina, é a seguir o instrumental. Ok, está bem, toca então instrumental. Não estás a fazer a primeira parte. Não estás a fazer a primeira parte. Não estou nada. Fico só num palco sem tábuas. Estou. Ah. Era o que eu estava a dizer. Minha querida. No fim do instrumental, se tu entrasse um bocadinho antes, ficava mais bonito. Mas também fica na mabeira mesmo. Sim, eu posso entrar antes, só que dá-me tempo para eu cantar sem ser a correr. Está bem? Ou então faz lá o instrumental. Ok. Vamos fazer todos o instrumental como deve ser. Tudo, princípio, o instrumental só. Senão não faço. Um, okay. Dois, três e... Transborda de dor alheia, meu coração sem tristeza, sonhos de mágoa figura, só para ter que sentir, e assim não tem amargura, que se temeu a fingir. E assim não tem amargura que se temeu a fingir. Ficção num palco.
papel seda. E a partir do primeiro disco, que não foi, foi um braço de ferro entre mim e o produtor, foi um disco que é correto, ou assim, eu percebi que eu queria cantar, porque cantar é mesmo fisicamente muito bom, muito bom. Embora eu seja, eu sou uma pessoa muito, muito cerebral. O que eu mais gosto de fazer na vida é pensar, mais do que tudo, pensar. Mas o corpo tem sempre razão, portanto, eu achei que cantar me dava um bem-estar físico que eu não tinha com outras coisas. Está a correr tudo bem, está, Paulo? Está. Vamos fazer a gravar. Gosto de gravar. É como as fotografias, gosto de ser fotografada, mas gosto muito de fazer fotografia. Eu gosto de quase todas as profissões ao longo da minha. Eu, quando era adolescente e vivia no Porto, não tinha assim uma grande ligação ao fado. Embora a minha mãe e a minha avó estivessem sempre a ouvir a Amália, a Maria Teresa de Noronha e o António dos Santos, que eram as três que elas gostavam. É estranho, a família do meu pai, que eram portugueses, não gostavam de fado nem de música, não se falava nunca disso. Mas no início, e ainda agora, há muitos fados que eu não gosto, não é? Dependo sempre da letra. Para mim, o que decide e o que define é a letra. E depois, quando comecei a crescer um bocado e a ouvir bem os poemas da Amália, a voz da Amália, a inteligência na dicção, tudo aquilo, uma artista, uma fadista também, mas uma artista que teve uma conjunção de circunstâncias artísticas dentro dela que fazem dela um momento especial do século XX, não é? Quando eu comecei a ouvir aqueles poemas, as músicas do Alain Lumet, eu entrei no fado por esse lado mais aristocrático, pode-se assim chamar. E depois fui-me aproximando, comecei a ir às casas de fado do Porto, cantei durante 4 anos assim como amadora, não é? Ia lá, às vezes com os meus colegas de estudos ou assim, e comecei a gostar mais e a perceber mais de um tipo de fado mais popular e a admirá-lo também, e a admirar essa casa onde eu ia, cantava a Beatriz da Conceição, que é uma deusa para mim. Portanto, a Amália foi uma referência. Outra referência foi a Juliette Gréco, porque eu ao mesmo tempo que canto, digo. Isto foi uma coisa que descobriu o Eduardo Prado Coelho, que eu nunca tinha formulado assim, mas é verdade, dizer, eu sou uma dizaze também ao mesmo tempo, não canto. Aliás, a voz para mim, durante anos e anos e anos, eu não dei atenção nenhuma à minha voz, o que eu dava atenção era à interpretação. Sou uma voz personagem e não uma voz performance perfeita, nem nada disso. E então a Juliette Gréco, de quem ninguém fala da voz, não é? Porque é como da Beatriz da Conceição, ninguém diz que tem umas vozes maravilhosas, mas tem uma interpretação que a mim me influenciou bastante. Para que nada suceda, para que nada suceda. O que decide realmente, é, para mim, é sentir. Por isso é que este disco se chama Animal Sentimental. Porque sentir foi o que me salvou em todas as fases difíceis da minha vida, foi sentir. Portanto, eu realço sempre esta capacidade de me fazer sentir que eu encontro num poema ou noutro. A música também é preciso que seja bonita, claro. Mas as palavras são essenciais. Eu não poderia cantar uma música muito bonita com umas palavras tontas, não poderia. Mas as palavras são para mim um motor para eu começar a imaginar que vai acontecer qualquer coisa. E essas palavras, o que me decide, o clique, é o sentimento, a emoção que elas causam em mim. E que espero, peço às deusas que também causam nas outras pessoas quando canto. Pode ser que faças só no. Sim. Não sei se vais fazer só no ponto da bridge, mas a bridge é muito delicada para fazer isto. Mas tinhas dito, não sei se queres fazer. Estava a cantar a voz também. Tipo procissão, lembras? Não sei se queres, não queres. Mas eu posso fazer isso. Mas para entrar a voz sempre estamos o seu, é? Para entrar é assim, não é? No meio. Sim, agora estamos a fazer certo. Quando eu o rei de um si, é muito importante. Sim, um bocadinho mais. Pá.
Menos bonito, mais dramático, okay. Digamos. Então vai, então é de sumo logo. Vamos ensaiar, não é? Um bocadinho mais força, isso. Okay. Vamos lá. Ensaiar ou gravar, desculpem? Não, vamos gravar. Ok, ok. Take 54, we are recording. 1, 2, 3. Bom, este livro, como é um rewind da minha vida, não é? Eu achei que fazia sentido ir buscar poemas que eu já tinha cantado, porque no livro eu falo daquelas épocas, não é? Em que cantava aqueles poemas. Mas o que eu fiz foi, como são um fato tradicional, mudar o poema para outra música e com um arranjo totalmente diferente. Portanto, as pessoas vão reconhecer algumas o poema, mas está com um ambiente musical diferente, com os arranjos diferentes. Os arranjos são do Ricardo Dias, que são excepcional, que já tínhamos feito juntos o Garras Sentidos e o Paixões Diagonais. Portanto, os arranjos são muito diferentes daqueles que estavam à volta daqueles poemas há anos. Portanto, há alguns poemas que são repetidos e depois há poemas inéditos do Tiago Torres da Silva, um poema inédito também da Lídia Jorge. Depois também há um tema que eu já tinha cantado com um poema do Vasco Graça Moura, que foi o meu poeta durante muito tempo e de quem sinto muita falta. E acho que é tudo, que é assim. Portanto, tem algumas coisas novas, algumas músicas novas. Ah, tem uma coisa muito importante, tem uma música que eu tive a sorte que o Rodrigo Leão me oferecesse ou me emprestasse, não é? Que é muito bonita, com um poema da Carolina também, e é uma música que é diferente, mas... E também é outra coisa que é diferente, porque este disco tem muitas coisas assim, tem uma continuidade, mas tem alguns picos, algumas ilhas ali no meio. Há um tema tocado pelos guitarristas de Coimbra, o Bruno e o Luís vieram de Coimbra tocar este tema. E também há outra coisa que se observa neste disco, eu mantenho a minha ligação dual com o meu pianista, com quem eu fiz os últimos 3 ou 4 discos, que é o Fabrizio Romano, que é o meu pianista napolitano. Portanto, dentro deste disco há 4 temas, que é só voz e piano, e é com ele mesmo. No era uno que plantaba, ay, ay, ay. Eran dos enamorados, ay, ay, ay. Hortelano tu plantío, ay, ay, ay. Con el tiempo no ha cambiado, ay, ay, ay. It depends how you're gonna record it. Yeah, this was my when I was asked that I should do it. I said
I want to do it the classical way. All the musicians are on location. Nobody is overdubbing later, so they develop the sound. And the thing was also during the recording that from the first take to the last take, there was a development for better, mostly for better, yeah. And that's music, and it's not static, it's alive. And also I want to have, with the setup of my microphones, I want to get the room. You see, Fado is not made for a football station or something like this. Normally it takes in a smaller room, bars, Fado locations, etc. And this was the idea I had with the setup. And to record, I mean, it's classical music. We record voices, guitars, pianos, etc. It's pretty much the same, but the overall picture for Fado, for Shu, is different. The language and the lyrics are making a difference, yeah, definitely. I felt very comfortable, and also the musicians said they like the sound. Like the guy from the playing the Portuguese guitar, he said, it's great how I can hear it. And so it looks like it was good. And Misia said, it sounds wonderful, the voice. Yeah. And I was a little bit worried sometimes when she sing along, I mean, hours and hours. Normally you can play 1 hour, 2 hours with a violin, but you cannot sing ever and ever, ever again, yeah. So, but I think with all the time we had in the studio, it was perfect. If not, I mean, foi uma aprendizagem para mim e um deslumbramento, um fascínio, uma coisa que eu não conhecia, essa maneira de gravar, que depois, quando se vai à cabine ouvir, é uma coisa que na sala não parece que seja assim, porque eu não tenho nem auriculares, nem monitores, parece que a minha voz ficou ali fininha, depois isto está gravado de uma maneira muito orgânica, muito, é uma respiração, portanto, ele gravou a nossa respiração, porque ele é um gênio a tratar do som. E foi com muita calma que se fez este disco, com muita harmonia mesmo, com muito amor ao mesmo tempo, porque no fim ficámos, eu pelo menos, e o Wolf Dieter também, e as outras pessoas que colaboraram, quase como que agradecidos à felicidade que tínhamos vivido em conjunto nesses dias. Portanto, também passou para o lado humano, não é? E depois foi maravilhoso trabalhar com ele, foi, espero, trabalhar mais no futuro, porque aprendi muitas coisas e tenho um grande respeito e uma admiração por ele muito grande. Misa, especially singers, if I ask a singer if he is happy, I never heard in all my years I'm happy. No. Never. Even singers that they sing happy songs, we are not. No. It's kind of, yeah. That's why, as an engineer, producer, or whatever, it's very it's very difficult to please everybody. Yeah. Ah, os palcos são, posso dizer, são tudo. Porque são o êxito daquilo que se começou a pensar em casa sozinha, um dia à meia da noite, se eu fizesse isto, aqui, depois aquilo chega ao palco. E mais importante que chegar ao palco é chegar aos corações das pessoas que estão a ver. Essa é a parte mais importante. Embora eu cante para mim primeiro, eu tenho que cantar o que me emociona, mas como eu disse antes, estou sempre desejosa a invocar que desejo que o público também goste, não é? Mas o palco, sim, o palco é a finalidade também. Transborda de dor, ai, ai, ai. Meu coração sai tristeza. O palco é o sítio no mundo, não sei se é por ser a terceira geração de artistas da minha família, onde eu me sinto mais à vontade, quer dizer, não tenho um sentido de responsabilidade, mas o público, ou seja, o melhor é ser natural, não é? Embora eu tenha uma naturalidade que é um bocado, mas eu sou natural,
Sou, não, eu não sou natural. Eu sou genuína, que é diferente. Natural não sou, porque eu já cresci entre plumas, entre coisas de artista, portanto, eu não sou natural, mas sou genuína, portanto, tenho uma artificial. Bem, também o que é que há de natural no guarda-chuva que toda a gente usa, não é? Portanto, natural também está sobrevalorizado. Tristeza, irmã solteira, onde vais que não te sigo? Para onde levas os fados que sempre andam contigo? Tristeza, irmã solteira, não te posso acompanhar. Tenho um rei à minha beira que ficou em teu lugar. Tenho coroa, tenho vinho, tenho abraços e licor. Não te sigo no caminho, nem canto fado menor. Será de um dia o instante, o tempo deste reinado. Há de ser tempo bastante para se inventar novo fado. Tristeza, irmã solteira. Sim, este animal sentimental, que não é por ser eu... Não é por ter sido eu a escolher, mas acho um título lindíssimo, por acaso acho, mesmo que fosse escolhido por outra pessoa, acharia que era lindíssimo. Sou eu, que é o que me salvou a mim na vida, nas situações traumáticas que eu vivi na infância, muitas coisas, não é? Que eu fiz o cuidado de contar neste livro sem o tal aspecto sórdido ou que vá provocar um voyeurismo naquelas pessoas que vão ler, não é? Eu dei sempre uma volta para contar de outra maneira, mas está lá tudo. Este animal sentimental foi o facto de eu sentir e de ser iminentemente, antes de tudo, um animal de sentimentos que me salvou. Portanto, é um agradecimento e uma homenagem a essa animalidade sentimental. Também queria falar de uma coisa que é muito importante. Queria falar de pessoas que me ajudaram, não é? A agência Uru, que me ajudou, tanto o Tó Cunha como a Carmo Cruz, ajudaram-me, apoiaram-me sempre, mesmo nos momentos em que eu achava que já estava tudo acabado. Depois, a pintora que fez a capa do livro e do disco, Anne Sophie Tchek, que foi de uma generosidade e de um talento incrível, que eu acho que é uma capa lindíssima. E à editora também, pronto, aos músicos, todas as pessoas no estúdio, todas as pessoas que me trataram com mimo e cuidado e que acreditaram que eu conseguia ir até ao fim deste projeto. If we need just the interval, yeah, one more time, we should do it now. Okay. I think it's not a big deal, and if somebody, I mean, this is important. If somebody has complaints or something, we should do it. We don't right have now. It in another not day. Not in before. After hour or in the yeah, evening okay. during dinner. Okay. It was misty. Yeah, yes. No, okay, we okay. should do it right away.